E aí pessoal, beleza? Aqui Fernando Brasero, retomando a jogatina de Ogre Battle Person of Lordly Caliber do Nintendo 64. Dessa vez vocês não estão me vendo, né? Tô com problema na iluminação aqui do quarto, então vamos só dar gameplay e algumas animaçõezinhas. Temos duas posições para ir, e eu vou primeiro aonde o mapa me indica, que é naquele campinho de batalha. Vamos ver o que a gente vai fazer nesta etapa. A princípio, cenário 8, da Infernal Aura, a aura infernal. Se vocês ouvirem ruídos, tá, pessoal? Tô comendo um pãozinho. Região sul ali, Aka Castle. Tem o Bigodinho, né, que é um daqueles burocratas, e o Cavaleiro Gosless. Senhor Baldwin, o que traz você aqui? Precisa cuidar de alguns negócios? Região está em terríveis condições. Serei eu punido? Se vier me punir, alguma coisa assim? Não vim para isso. Mas eu não sei quem é mais do que ele. Triunvirato está falando algum. Sinceramente, punição é inevitável. Carinha triste. Cachorro abandonado. Eu, pessoalmente, acredito que. Não me passei ele. There is a way to put a kick. Finalizar a revolução. Você mesmo. Você ainda está tentando? O que é isso? Isso é um grandioso poder. Envolve alguns riscos. Grandes poderes trazem grandes responsabilidades. Tio Ben na área. Não, aqui não é responsabilidade, aqui é consequências. O Hugo, o Sarandim e aquele outro cara que eu não lembro o nome. Destin the Valiant. Agora estão no mesmo lado, né? Estão se encontrando. Vai ter uma DR aí. Pediu desculpas para aquele outro dia. Um encontro aí, eles vão trovar um pouquinho, né? Vão conversar um pouquinho, botar o um papo em dia. Até aparecer a parte do mapa, que é o que interessa pra gente. Eles estão fazendo ali o aparato da situação, as divisões do AK Castle estão se reforçando, eles estão vindo pra cima da gente. Deixe essa área comigo, falou o Retro, né? O Retro é o cara, rapaz, ele. Se acha, né? Pelo menos. Aí. Agora vamos ver o mapa. Não é um mapa tão comprido. Town of Romella. Tá, o Romella é nosso quartel-general. E a gente tem que ir pro Akissis. Deve ser o Aka Castle, né? Temos que liberar o castelo. Temos duas rotas primárias, vamos dizer assim. Que eles têm tem boatos que tem reforços, teremos que verificar. Se olhar no outro, a partir daquela ponte, ele tem só aquele ponto neutro. Talvez tenha alguma coisa naquele ponto neutro, né? É bom mandar alguma equipezinha verificar. Depois é dois caminhos, um por cima e um por baixo. E verificar a situação, se são difíceis, né? Se são complexos de vencer ou não. Se vocês estiverem ouvindo, não, tô miado, para, né? Que isso? É o Arthur e o amiguinho dele jogando Free Fire para variar morrendo. Aka Castle, Akissis, né? É o quartel-general para onde que a gente tem que ir. Romella é onde a gente está e já tem um inimigo indo lá. A gente vai mandar uma divisão lá para baixo. Essa divisão, vamos ver quem eu vou despachar. Eu vou mandar o Mr. Bean, cara. O Mr. Bean é uma divisão bem eclética e geralmente dá conta dos recados. O Mr. Bean, ele é composto de um mago, um lanceiro. E um Weaver, sei lá, eu não sei falar o nome certo do bicho. Vamos ver, ó, e quem mais está na equipe? Deixa eu ver só a formação. O Mago, o Weaver, o Samurai e o Lanceiro. Agora vocês estão ralados, rapaz, pensando que eu vou deixar o Mr. Bean cuidando da região de baixo. A Emma é uma tropa meio roubada, então eu vou deixar ela por cima. O Retro tá parado ali, que tem um pateta, vai pra frente. Temos mais três divisões, o Dio, a Leia e a Bárbara.
A Bárbara, ela é tipo a chefe dos bichos. Dos bichos tudo. Então eu vou deixar ela cuidando da fortaleza por enquanto. A Leia vai vir aqui junto com o Retro. E o Jill. O Jill vai junto com a Emma. Não que a Emma precise de muita ajuda, mas deixa quieto. E a Bárbara vai ficar liberada aqui. Vai ficar no mapa. Vamos esperar agora começar as tretas. Provavelmente o Mr. Bean ali já vai catar ela. Temos uma, ó, tem mais um maguinho adversário. Bean contra Velner. Dois manipuladores e um dragão de gelo. Vamos atacar o líder. Deixar eles bem tontinhos. Aí, esse, se eu não me engano, é o Troy, né? Esse lanceiro, ele tem uma... Ele é customizado, né? Se eu trocar ele de classe, ele perde essa skin dourada, vamos dizer, no Free Fire aí. Essa skin dourada, a gente perde ela. Ele vira um soldado qualquer. Ó, deu ruim ali pra bonequinha. O que, que eu vou fazer? Eu vou botar... Cadê a Leia? A Leia é a que tá mais perto. Vai pra cima dessa unidade aqui. O Werner já tá com medinho, rapaz. Nem começou, já tá com medinho. O Retro vai indo pra lá, vai enfrentar aquele mago. E o Mr. Bean, dependendo de como for, eu mando ele sozinho lá pra baixo ou mando junto do Retro. Vamos organizar aqui o ataque. Aí o líder. Porque sempre no final de um mapa eu acabo mandando todo mundo atacar os mais fracos e tudo mais, aí fica meio bugado. Esse zumbizinho aí. Eu não vou pensar o que eu vou fazer com isso. Vou manter ele ou não. Tomamos um bafinho de fogo, de gelo. Bafinho de fogo é bom. Bafinho de gelo. A princípio a gente ataca mais uma vez? Não. Não. O último ataque é nosso. Eles que tomaram o dano principal, eles vão dar uma recuadinha. A Leia vai continuar partindo pra cima deles. As outras unidades a princípio estão ok, nada demais acontecendo. Aí, bora. Mudança de planos, né? Vamos pegar a Leia, tá indo pra cima deles. O Bean é pra cima dessa unidade aqui. O Retro provavelmente vai dar um ruim neles. Ou eu vou desistir, vou recuar e o Bean finaliza. Aí, o Fox. Olha aí, rapaz, é o rival do Sopolo. Tem uma cidade devastada. Soldado da divisão central. Quem será que chegou? Help me, somebody help me. Ali dois inimigos, os azuis e os vermelhos com aqueles monstrão, rapaz. Tá pensando o quê? É o poder do mal, o poder do caos. Bastards. Deu um soldadinho, um cavaleiro ali, deu ruim pra eles, rapaz. Agora a gente vai começar a enfrentar uns bichão muito doido. Eu tenho que fazer essa equipe retrô render. Aquilo ali é um goblin de faquinha. Aquele maior eu não sei, eu não lembro o que, que é o nome. Eu lembro que, ele, que os de faquinha são goblins. É tipo os cavaleiros das trevas, alguma coisa assim. Cara, eu vou botar pra atacar o líder mesmo. Ele é meio violento. Se eu não me falho a memória, ele ataca três vezes. O que é um complicador pra mim, porque eu preciso da minha healer só. Healeria duas vezes. Nossa, se eu levar esse maguinho aí, é um ouro pra mim agora. Pelo menos a vida dele ficou completinha, praticamente, no soldadinho de chumbo ali. Mas podiam defender uma vez, né? Poxa vida. Aí, vamos levar o líder. Agora deixar o maguinho atacar. Cara, aquele grandalhão vai me bater mais uma vez, mas eu não tô afim de apanhar mais uma vez. Então eu dou uma recuada, pego a experiência desse e vazo. O Mr. Bean tá na cola, vai grudar nesses caras. Se esse ogrão aí, que eu não lembro o nome, vamos chamar de Dark Ogro, começar a ficar de costa assim, ele vai pra trás, ele ataca só uma vez. Mas se ele ficar de frente, ataca duas, então complicou. Lá em cima também tá tranquilo. Oh, rapaz! Um alado, um homem, um Hawkman, um homem falcão, selvagem, vamos capturá-lo, tal qual um Pokémon. Vamos lá, rapaz, dá um ruim nele, tu vai morrer, tio.
Aí, rapaz, peguei o Hawkman, agora posso despachar aquele zumbi. Ou deixar ele como líder, eu acho que não ia líder ainda, só quando ele muda de forma. Daí ele vai poder ser um líder tipo de um esquadrão voador, tipo três deles e um hipogrifo, daí vira uma equipe muito rápida. Olha aí, rapaz, quem disse que não foi proveitoso a gameplay de hoje? Ó, a Emma acho que vai dar um ruim naquela lá. Como é que é? Emma e Eva. Olha aí, combinou. Não que a Emma precise de muita estratégia, mas vamos carcar no líder. A vantagem da Emma agora, ela tá um pouquinho, vamos dizer assim, um pouquinho menos roubada em relação a tirar a vida, porque tem uma healer. Porque se eu tivesse mais um mago ou algum outro monstrão, ia ficar tenso. Aí patrolamos a líder e a princípio dano tomamos bem pouco. Agora na próxima... Oh, todo mundo pegou nível? Muito bom. Na próxima rodada agora a gente pode botar o Jill, se não me engano é o Jill que está acompanhando ela, para cima da unidade. Isto. O Jill vai para cima da unidade. E a Emma vai ficar na fortaleza. Só esperando aqueles... Quem é essa aqui? Genique. A Genique vai tomar um ruim, rapaz. Vai se arrepender. Olha aqui, rapaz. A Leia... vai trombar com dois caras. Vamos ver se a equipe da Leia tá forte o suficiente para tretar com eles. Here we go! Cachorrão, Goblin, Goblin e Domador. Sarrafo no líder. Muito bem, então meu soldadinho de chumbo tomou uma tunda. Acho bom que ele se recupere de uma vez. Isso, boa. Deixa a Leia atacar. Vamos recuar um passinho para trás. Porque senão aquele cachorrão vai me tirar dano desnecessário. Ele ataca duas vezes ainda. Zumbizinho e Leia de nível pego. Mas eles vão recuar também, eles perderam o líder. Eles vão ficar meio atordoados. E a Leia vai pra cima dos dois. Ó, aquela fortaleza neutra vai ser tomada pelos dois. E a Leia, sinto muito pra eles, vai castigar eles. Cara, eu vou pegar, eu me esqueci o nome dessa, da outra tiazinha ali. Vou botar ela a caminhar pra fazer eventos também, poxa vida. O Jill. A equipe Jill tá zerada. Deixar pra atacar o líder como padrão. A equipe Jill não tem um healer, né? E na verdade seus atacantes são bem fracos. Eu vou me retirar, aproveitar que eu já fiz dois ataques. Não vou deixar aquele dragão prateado me dar mais um ataque. Vou recuar um pouquinho, mas eles estão em cima do morro, então eu vou pra cima deles e não tem escapatória. É melhor botar a Emma pra tretar com sua tia aqui de uma vez que deu ruim pro Jill. Retro versus Pitch. Retro já tá no líder, né? Show de bola. Mete bronca, Retro. Eles botaram o líder bem avante. Soldadinhos aleatórios e o mago no lugar certo. Eu acho que não dá pra levar o líder nessa, não. Não dá. Mas a gente evita danos também. Vamos dar aquela fugidinha básica, só pra não apanhar de graça. Ó, level up da nossa maguinha. Te dá uma recuada. Eles vão ficar meio brocochô. Vamos pra cima deles. Já vou até. Quer dizer, eu devia ter filtrado ali na unidade. Essa aqui eu não vou fugir, porque senão vai dar ruim pro Jill.
Vai lá, Emma. Ataca a Leader, que é a maguinha que tá na frente, né? Deixou os dragão pra trás. Burr! Vamos dar danoso nesses bichos aí, rapaz. Dragão de fogo, dragão de gelo e maga de gelo. Breath of Cold. Dá pra levar essa maga? Ah, por um pontinho, rapaz. Que sacanagem. Mas não vamos recuar. Vamos tomar dano pra proteger a equipe do Dio. Ah, eles não vão atacar mais, ali. Quem diria? Demos sorte. Vamos empurrar esses loucos pra trás. Vamos catar eles. Foi só um pouquinho pra trás, né? Que é que eu... Esqueci o que eu ia fazer, rapaz. Que tá doido. Ainda bem que eu tenho uma healer no time. Ela não é das mais fortes, mas já cumpre a função. Esses domador, não, esses bagulhete de marionete, não são, eu não gosto de ter eles na equipe, mas às vezes dão uns daninhos desnecessários no nosso time. Beleza, pessoal elevando o nível. Os adversários não tão difícil, mas estão dando bastante experiência, que é uma coisa boa. A Leia tá partindo pra cima deles. Deixa eu só ver onde é que eu tô aqui. Aqui, essa aqui, como é que é o nome dessa tia aqui? A Bárbara. A Bárbara vai dar uma caminhadinha aqui pra fazer vento. Vai que acha alguma coisa, né? O Retro, ah é, o Retro, eu quero mandar ele na unidade. Ele tá indo direto pra Fortaleza, o Bin também. Tá indo no adversário, não na Fortaleza. Agora os dragões tem um na frente, um no meio e a maga atrás. A maga atrás ainda dá mais dano. Mas dependendo de como for, a gente leva todo mundo agora. Não, não levamos. Levamos dragãozinho, rapaz. Deixamos um de vida. Um de vida, que sacanagem. Vou até deixar dar o dano. O meu bonequinho não recua, porque eles estão na ponte. De repente nem há recuo. Boa. Retro. Ah, Retro, eu peguei de ladinho, rapaz. Retro e Pit. Um de frente pro outro, pra ser justo. Vamos levar esse cavaleirinho e vai ser nessa primeira rodada. Ah, já era. Agora. O mago ataca duas vezes, aquele soldadinho ataca uma vez só. Uma boa vantagem ainda. Dessa vez eu não vou fugir, porque eu quero atirar eles para trás. Boa! Cara, o Mr. Bean tá ficando cansado. Vou até usar um itemzinho. A gente fica menos cansado. E catar eles na dormida. Vamos resgatar essa fortaleza primeiro, já que tá na mão. O Jill vai pegar lá embaixo. A Leia tá catando lá em cima. Chegou o Jill primeiro. Vai levar o dragãozinho, essa fadinha. Tem tudo pra conseguir, né? O problema é que a equipe do Jill é fraca. Falta ódio. Se eles não errar ataques, já era. Boa! Levamos um time. O Jill terminou de levar. Nossa, pegaram muita experiência. De tão fracos que são e dando bastante experiência que tá os adversários. Lembrando, pessoal,
A qualquer momento eu posso dar uma interrompida na gravação. Vocês vão ouvir um kiki, um grito, alguma coisa assim. Eu vou pausar o vídeo. Depois eu sigo, mas vai ser uma long play. Bora. Em qualquer momento eu vou dizer assim: pessoal, vou parando por aqui, depois eu volto. Mas não é agora. Ainda dá tempo de fazer alguma coisa. Mr. Bean achou alguma coisa? Cara, os loucos estão fugindo na cara dura. Retro liberou aqui a situação. Bora. Peach tá fugindo. A Leia tá perseguindo no mato. O dragãozinho e o bonequinho aí que não querem terminar de morrer, rapaz. É um desaforo. Já se foi da grão. Será que leva numa vez só? Ah, tinha que dar um daninho de graça. Como é que foi no zombie? Já era, menos um time. Uma bastante experiência. O nível dos adversários, apesar de não tão fortes, deve estar bem interessante para dar uma experiência tão boa. Agora, Leia. Agora tu vira pra cá, pega essa fortaleza e fuzila esse domadorzinho de mecatrefe, por favor. A Emma tá de boa. A Genick tá cansada. Fala tu que eu tô cansado. Tá vindo uma galera pra cima dos meus bichos. Eu preciso finalizar esses caras aqui, mas eles estão com muita vida. Eles estão com muita vida. Aí, pelo menos assim, ó, que nem eu falei, o Dark Ogro ali tá no fundão. Então ele ataca só uma vez. Isso me facilita. O Goblin dele provavelmente só o da frente vai atacar duas vezes. Então isso aí me ajuda. E o meu Wyvern, né? Ele só ataca uma vez. Ainda mais. Oh, o Wyvern pegou mais um nível. Dá uma empurradinha. Vamos empurrando eles de pouquinho em pouquinho. E chegando próximo da zona final ali. Cara, o Mr. Bean, ele ficou no meio do furdunço. Eu acho melhor eu me embretar com essa unidade aqui antes que dê ruim. A Leia tá podre de cansada. Eu vou deixar ela descansar um minutinho, porque esse cara não vai passar da ponte mesmo. Ele tá todo perdido. Ele não vai desaparecer do mapa. Eita pomba. Um time peso pesado aqui, a gente não tem healer. Vou tentar levar aquele manipulador de bonequinho se o Troy não morrer. Bora, mais um. Bora. Aí, vou até pausar. Vou vazar e vou pausar o campo para dar tempo de eu me recolher. Pelo menos usar uns itenzinhos. Porque a equipe do Mr. Bean tá fraquita, rapaz. Nós estamos perdendo muita vida. Aí, vamos usar. Temos itens, né? Temos itens. Então, vamos usar. O Health Pack. O Health Pack recupera geral. 150 de todo mundo. Vamos despausar. E deixa vir os loucos. Ele tomou um ruim. Vamos tretar com esse bárbaro aqui, o Garcia. É o Garcia, nome de guardinha. Vai, Garcia. Bean contra o Garcia. Vamos fazer o mesmo esquema. Vamos tentar levar o líder pra eles ficarem desorientados e nós catar eles na porrada. É, time do Mr. Bean já tá programado pro líder. Nós vamos apanhar tudo que puder primeiro. Depois a nossa vingança será maligna. Eles têm dois na frente. Então só dois deles atacam duas vezes. O nosso três atacam duas vezes. Então, uma vantagemzinha a gente tinha que ter, poxa vida. Ó, levamos o líder. Essa que é a ideia, a gente desorienta eles. Agora eles vão ficar zanzando no mapa que nem umas baratas tontas. Ó, o Troy pegou mais um nívelzinho. Bom, muito bom. Vamos ver onde é que a gente tá. Pro Mr. Bean poder ser efetivo. A Emma. Cara, a Emma vai patrolar uma bruxinha ali. Numa boa. Tá todo mundo fugindo, rapaz. Mal sabia que a Emma tá chegando. Ah, meu Deus! Eu tava contando vitória. Eles têm dois Pumpkin Head.
Pra quem não sabe, aqueles bonequinhos com cabeça de abóbora é o meu sonho de consumo. Eles e as galinhas que petrificam. Por quê? Cada ataque do Pumpkinhead na frente ou no meio suga metade da nossa vida. Simples. E se ele tiver atrás, ele faz um ataque que vai sugando metade da vida até ficar com um ou dois pontinhos de vida. Então eles são muito roubados. Eu realmente quero esses bichos pra mim. Então quando eu achei que tava com uma boa, uma vantagem, me brota esses caras, dois desses caras nos adversários. A sorte que eu tenho. Olha só a vida do meu boneco. Metade. Olha só a vida da minha healer. Eu defendi, então foi só um quarto da minha vida que foi perdido. Tá, esse veneno não é tão complexo. A vantagem é que agora é só eu tenho eles atacam duas vezes. Vamos tirar uma boa vidinha deles. Só que geralmente esses Pumpkinhead facilitam pra eles, né? Eu não tenho, a minha pedra tá pronta, rapaz. Pedra of Flame, a pedra de fogo. Vamos tacar fogo nos bonecos aí, rapaz. O que que sai do... A salamandra. Eles estão defendendo, ó. Sai meia vida porque eles estão defendendo. Ah, podia ter matado o outro Pumpkinhead. Conseguimos fazer um bom do ataque, então com certeza a gente venceu essa parada. Mas por causa da pedra. O Pumpkinhead, ele é muito roubado nesse quesito de vencedor ou derrota, porque ele suga metade da tua vida. Ó, a Ema, eu vou usar umas ervinhas, tal qual o Resident Evil. Quem é que perdeu mais vida? 65 a 12. A 112, né? 65 a 12 não dá, né? Vamos ver se tem mais alguém que tá mal. 97, 73. Tá. Por enquanto é enfrentável. Vamos liberar essa fortaleza aqui. O Jill é muito lerdo, rapaz. E lá embaixo eu tô distraído, mas eu tenho que botar a Leia a trabalhar também. Vamos levar essa tiazinha, ela tava com um de vida. Uma bangornada e perdeu toda a vida. Boa, mais um nívelzinho pra nossa healer. Estamos pegando um up. Muito bom, meu celular tá fazendo barulhos, tá, pessoal? Não repare. A patroa tá vindo. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou colocar minha bonecaninha aqui na fortaleza. E vamos tretar com a Matilda. Assim que acabar essa Matilda, eu dou um pause temporal. Estamos no líder, mete bronca. Se a gente conseguir... Ah, não. Podemos perder ataque. Se a gente conseguir levar um Pumpkinhead agora, já me adianta. Não! Sua burra! Era pra ter matado o Pumpkinhead. Só tomar um dano violento agora. Isso acelera a nossa pedra, né? Quanto mais dano a gente toma. Eles estão mirando nos meus mais fracos. De vida, a princípio. A gente levou a líder. Eu preciso levar aquele Pumpkinhead. Eu levo agora. A Ema deve fazer a função. Boa. O Pumpkinhead, quanto a força, assim, vida, HP, ele não é tão forte. Ele é vulnerável. Mas ele é desgraçado. Eu quero no meu time. Ele bem assessorado, ele tendo uma healer do lado e uns atacantes de frente, dá pra fazer uma jogatina bem bacana. Era pra eu ter fugido agora aqui, mas eu me esqueci. Então vamos tentar terminar essa partida aqui antes da dona encrenca chegar. Depois, em outro momento, a gente continua de novo. O time retrô tá tretando com esse time aqui que eu não lembro quem é. Eu acho que é o Peach, não tenho certeza. Nossa, tomei um crítico das violentas agora aqui. Nossa, meu time tá errando muito ataque. Eu já pausei o campo pra evitar dar um ruim. E perdi ainda. Tomei aquele crítico, foi fundamental pra gente perder a partida. Vamos dar uma saidinha. Recolhi. Vamos botar a nossa Ema na fortaleza. Vamos dar uma olhada aqui na Leia. Leia tá 100% descansada. Vai tretar com essa unidade. No mais, tá tudo na paz. Vamos dar um save e finalizar por aqui essa primeira parte. Espero que vocês tenham curtido. Vai ter um salto temporal, depois a gente volta.
Beleza, pessoal, estamos de volta. Vamos ver qual é a situação do mapa. Até que não demorou tanto, deu só uns 2 dias de atraso. Vamos mandar o Mr. Bean aqui pra Fortaleza. Deixa o pessoal se restabelecer. Tem uma galera aqui louca de medo. E o Retro tá vindo por aqui, ó. O Retro vai vir pra cá, ele logo logo vai dormir. Então tá de boas. Aí, Retro vai danar. A Leia vai pegar o Hannibal, Hannibal Lecter, o canibal mais famoso da história do universo. Ó, esses aqui, se for reparar, o time deles não é fraco. Tem 2 Goblins praticamente com a vida cheia e um Cerberus. Ou, eu não lembro se é o Hellhound. É um dos dois aí. Sei que eles são os cachorrão do Capiroto. E eles não são fracos, só que como eles perderam o líder, eles ficam meio desnorteados. O cachorrão, por exemplo, atrás, ele ataca só uma vez. Na frente, ele atacaria 3 vezes. E o Goblin na frente ataca 2, e o do meio ataca só 1. Então, teremos muita vantagem. O zumbi, ele não é relado. A healer não salva ele. Então, eu acredito que ele logo, logo vai virar passarinho. Vai virar fumaça. Enquanto isso, vamos deixar a Leia trabalhar. A Leia tem que finalizar aquele time. Aquela outra do meio, que eu sempre esqueço o nome, acho que o nome dela é a Bárbara. Uma coisa assim, eu vou botar ela pra caminhar. Tem uma unidade, uma fortaleza lá abaixo do Retro. Eu vou botar o Retro, ele e a Emma, né, que são meus times mais roubados. Vou botar eles a patrolar aquelas unidades que estão com medinho. Aí, ó. Mais um ataque, meu zumbi já era. Já se foi meu zumbizinho. Mas que nem eu falei, ele já tá morto. Só não avisaram ele. Então, tamo grande. A Leia vai, eu vou dar um pause no mapa. Só porque eu quero dar uma cuidada ali. Ó, o Willy foi regenerado, viu? Essa é a vantagem do zumbi, ele morre e volta. Só que ele tem limite, né? Ele não é eterno. Uma hora ele vai ser tantas vezes morto que ele vai virar poeira cósmica. A Leia tá por aqui. Essa aqui é quem mesmo? É a Bárbara mesmo. A Bárbara, eu vou botar ela pra cá e pra cá. Vai fazer a volta. O Retro e a Emma, elas vão lutar com vocês aqui. A Emma já tá até descansadinha, né? Vamos catar. Vai, a Emma vai lavar. Vai varrer o chão com essa gente. Putz, grila. E a Leia aqui, acho que ela termina com essa unidade. Acho que nessa rodada mesmo é capaz de conseguir. Um Goblin já foi. Se ele morrer agora, foi. Aí, 61. É tirável. A Leia ainda ataca 2 vezes, né? Vamos ver quanto é que ela tira. Ó, é possível. Vamos lá, pessoal. Não errem ataques que vocês conseguem eliminar essa unidade rapidinho. Aí, a Leia tira 7 de vida, mesmo ele defendendo. Então, essa unidade já é Elvis. Finito Incantatem. Já era pra essa unidade. Muita experiência. O time todo pegou nível. Muito bom, assim, fica todo mundo mais ou menos nivelado. Literalmente, ele pegou nivelado. Então, vamos ver, achamos algum item, né? A gente sempre acha algum. Altar de ressurreição. A Leia, eu vou botar pra caminhar pra cá. E pra cá. E vai terminar aqui. Show! É o que eu posso oferecer. Tem uma fortaleza meio avulsa ali na frente. E agora eu vou deixar tanto o Bin quanto o Jill tão cansadinhos, né? Então vamos break our camp e vamos para essa fortaleza. Deixa eles se restabelecerem. A Emma vai dar uma tretada com esse pessoal. É a Emma, né? É a Emma. Vai dar uma tretada com esse pessoal. O Retro tá nadando no soninho. Vou até breakar o campo. E vou para cima desse aqui. Quem é esse aqui? É o Garcia, rapaz. É aquele que tem nome de pedreiro. Bora! Nome de guardinha. Ô, Garcia! Ó, agora... complicou. A Emma, ela é muito forte ainda, mas eu não reparei que o cavaleiro do meio estava com pouca vida. Sorte, temos a nossa healer. Muito dificilmente a gente vai conseguir levar aquele ogro escuro, aquele black ogro. Se não fosse esse crítico, eu achava que não ia dar. Rapaz, os soldadinhos aí, os cavaleirinhos estão dando conta do recado. Eles seriam, o time adversário seria extremamente difícil de vencer se tivesse numa formação ao contrário. Muita gente pegou nível aqui, que é os ogros na frente. E cada um atacaria 3 vezes. Seria bem complexo, bem complicado. Ih, rapaz, aquele ogrinho se mandou, foi empurrado morro acima.
Tem uma galerinha caminhando aqui, ó, sem ter o que fazer. O Bin, ele já tá com a formação dele pela metade, tá meia boquinha. Então o Bin vai tretar com a Peach, o Peach. Aí, Jill, vai descansar um pouquinho. O Jill. E aqui é a Bárbara. A Bárbara vai por baixo tentar pegar essa fortaleza aqui. Como é que é o nome da fortaleza? Rambalene. Rambalene, muito bem, Rambalene. Você será tomada pela Bárbara. Ó, a Emma chegou primeiro. Achei que o retro ia passar a escavadeira. Não. Agora vai lá quem é o ogrinho que sobrou. 81 pontos de vida é bem tirável, vamos dizer assim. Ele vai atacar só uma vez, né? Porque ele tá numa posição errada, equivocada. E ainda foi defendido. Nossa, essa rodada foi perfeita. Eliminamos ele e ainda não perdemos ponto de vida. E a Healer recuperou um pouquinho. Então vamos ver, vamos ganhar sempre um brindezinho, né? Algum item, alguma coisinha. Tchan, tchan, tchan. There is something here. Mais um altar de ressurreição. A Emma agora vai tretar com quem? Com a Matilda. Matilda é a bruxinha, mas ela é capaz de trombar com aquela barraquinha. Então, Retro e Garcia primeiro, eles ficaram meio que atravessados. O que é bom pra gente. Vamos combinar, né? Eu não reclamo de pegar eles atravessados, que a formação deles fica piorzinha. Pessoal, não esqueça do joinha no vídeo, quem puder dar aquela força. Ajuda muito aqui a nossa série de Ogre Battle do Nintendo 64. É um dos RPGs que eu mais gosto de todos, não só do 64. Eu gosto de RPGs, meus favoritos está o Ogre Battle, o Phantasy Star 4 do Mega Drive. O 2 do Mega Drive também é muito bom, mas é difícil para dedéu. Quem jogou sabe. Também gosto do Breath of Fire 3 e o 4 do PS1. E acho que de RPGs é os principais. Ogre Battle, Breath of Fire 3 e 4. E também o Phantasy Star 2 e o 4. O Zelda, ele não chega a ser um RPG, né? Até uma vez o Mark me corrigiu. Ele não chega a ser um RPG. Mas ele é um dos que eu gosto também. O Zelda The Ocarina of Time. Ele não é de turnos, né? Mas ele é um RPGzinho de ação, vamos dizer assim. Ó, essa posição do Pumpkinhead, ela é extremamente desfavorável para mim. Contudo, ele faz um ataque. Ó, olha só, ó, vamos ver o poder do ataque dele. Ele joga uma chuva de cabeças, ó. Pumpkin Shower, literalmente é chuva de abóboras. Ele vai tirando metade da minha vida, até eu ficar com praticamente 1, 2, 3 de vida. Mas qual é a situação? Ele perde metade da vida dele também. Então ele é um ataque meio kamikaze. É muito efetivo, sim, é muito efetivo. É estratégico também. Vamos ver. Aí tive que dar uma organizada, porque a gente perdeu vida aqui, né, rapaziada? Tá doido? Meu frontal aqui, quem é esse aqui? É o Bad Guy. Bad Guy, tá com 3 de vida, Bad Guy. O cara malvado tá com 3 de vida. Não quero usar item, quero me mover pra cima do Fox. O Retro mal dormiu, né? Então já vamos breakar campo. Vamos tretar com esse Willy! Yo, Willy! Quem é da época do Free Willy? Quem não é, bom ficar conhecendo. Vai procurar. É um desenho, uma série de desenhos e filmes. Uma baleia orca do bem. Não era uma baleia assassina, é a baleia orca. O Free Willy! Yo, Willy! No desenho, né, na animação, o gurizinho conversava com os animais, né, conseguia entender ele e um golfinho lá e os outros bichos. No filme eles só eram amiguinhos mesmo. Ó, nessa posição aqui, Black Ogre, aquele ogro negro lá, ele ataca 3 vezes. Então é interessante finalizar ele antes dos outros. Não vamos conseguir, né? Mas eu também não tô afim de arregar. Vou aguentar, quer dizer, eu não, né? Ah, rapaz! O cavaleirinho segurou no escudo. Por quê? Porque eu quero empurrar eles para baixo. Porque daí eles vão tretar com o Retro ou o Bin. E não vão se distanciar tanto das minhas unidades. Olha ali o Bin. Ó. O Retro e o Willy! Pessoal, quem puder também, dá uma passadinha. Bota aí youtube.com/braseiro. Meu canal de
de gameplays de jogos mais atuais. O Retro Games, como o nome já diz, ele está focado agora, legitimamente, em retro. Master System, Nintendinho, Super Nintendo, Mega Drive, Play 1, Play 2 também, por que não? Nintendo 64, Dreamcast, jogos antigos de PC. Enfim, a gente vai trabalhando nos emuladores. Claro, porque eu não tenho console, né? Já no Braseiro, é jogo de PC mais atual. É jogo de Android. Estamos bastante trabalhando com a Supercell, vamos dizer assim, né? Com Clash Royale e Brawl Stars. Estamos trabalhando também com Cyber Hunter. Vamos reaproveitando o conteúdo, vamos dizer assim, de jogos mais atuais do Retro Games BR. A gente vai importando, né? Vamos fazendo a importação do que a gente tem aqui para lá. Então, está separando bem os conteúdos. Temos os shorts dos parças no canal do Braseiro, que a gente vai fazendo aquela divulgação marota e aproveitando a onda dos shorts, né? Tá dando bastante visualização. A retenção é pouca, né? São segundos, mas muita visualização. Espero que vocês estejam curtindo. Quem quiser ser um parça do short dos parças do Braseiro, se inscreve lá e manda: "Oh, rapaz, faz um short meu, quero ser seu parça." Vamos conversar, vamos trocar uma ideia, que não custa nada, né? A gente faz o short dos parças, além de ter um short bacaninha pro pessoal assistir, porque o pessoal conhecer um conteúdo bacana. Muita gente que tá lá no shorts tem conteúdo muito bacana. Tem vários canais de uma pessoa só, por exemplo, do Mark, que ele é um criador de conteúdo mesmo. Ele faz conteúdo de tudo que é jeito, e é muito bom, de qualidade. A gente tem o Raul, tem o Léo Terminator, o Tia Nerd, o Sopolo, rapaz. Sopolo é o 03 aqui do canal, o 01 é o Arthur. Tá sem trabalhar, né? Só ganha os louros e a fama. Eu sou o 02 e o Sopolo praticamente o 03. O Francisco já perdeu a onda e o Renato já se foi. Renato, pra quem não sabe, era aqueles cavalinhos fantásticos que a gente tinha. O cabeça do Grêmio foi pro saco. Mas então, pessoal, o que eu tava falando? Se inscrevam também no Aula de História na Web 3.0. O canal já passou dos 2.600 inscritos. A meta é bater 3.000 até o final de 2021. A meta do Retro Games BR é 5.000 até o final de 2021. E a meta do Braseiro, na verdade, eu não tenho muita meta, porque ele é um cara tão novo. Eu quero bater os 1.000 inscritos, só não sei quando. O Dio acho que já descansou, né? Vem pra Fortaleza aí, Dio. Fazer alguma coisa, mundo disse, ó. Aí, ó, o Bino, ele já tá tendo uma posição estratégica boa. Se não fosse dormir... Se ele não fosse dormir, ele ia poder tretar com aquele outro cavaleirinho na hora. Boa, o Retro tá atrás do Willy, rapaz. Não tá dando descanso pro homem. Yo, Willy! Aguenta firme. Dragãozinho, acho que uma abandonada. Olha, era pra ser um... Olha ali, rapaz. Tá vendendo caro essa derrota, rapaz. Tá pensando o quê? Mas com a maguinha não tem... Nossa, tirou... O dragãozinho tá tenso, rapaz. Tá pensando o quê? Olha ali. Dragãozinho não quis se entregar. Mas bora. Conseguimos vencer, tomamos um crítico na cara. Se a gente não tivesse derrotado, de matar mesmo, a gente ia perder a luta. Bastard's World é bom pro meu samuraizinho. Ih, rapaz, retro foi naná. Yema também foi dormir. Meu time tá cansado. Vamos deixar quem não tá cansado caminhar, né? Tá, a Leia também foi dormir. Só o Jill, rapaz, só o Jill tá em dia. Aí a Bárbara também. Deixa aí. Ó, o Dio achou alguma coisinha? Iron Claw é pro pessoal das garras, né? Ali. Opa, opa, opa. Vamos histórico aí. Dado, rapaz. A gente tá com um minuto de distração. Os caras já querem matar a gente. Ben. Sai daí, Ben. Acorda, Ben. E mete o braço. Aê. O Pete, rapaz. O Pete tá vivo ainda? Não sei mais quantas vezes eu já tretei com esse cara. Tem que matar. Tem que matar. Mete bronca, pessoal. Ó, restinho, restinho. Tchau, tchau. Finalizamos.
time do Ben já fez a parada. Agora vamos pro próximo. There is something here, plate mail. Vai, Mr. Bean. Você também vai para essa fortaleza, né? Vamos meter dois em cima deles, que é muito mais prático, né? Bárbara achou alguma coisa. Altar da ressurreição. Muito bem. Cara, o pessoal aqui tá zanzando. Não tá aí fazendo nada, né, rapaz? Vamos acordar, tio. Pera esse louco aqui. Aproveita que ele tá danando. Aproveita que ele tá dormindo. O Garcia acordou e vazou, rapaz. Você tá doido. Aí, rapaz, meu dragãozinho bebê não tem um elemento ainda, né? E o hipogrifo e a Bárbara. Esse time, eu vou confessar assim, ele é bem ruinzinho. Ele tá aí mais pra eu ter mais um time. Então vamos tretar com o que der. Não vou nem fugir nem nada. Vou aguentar o dano no osso. Só pra ver o que eu consigo fazer. Aí, rapaz. Agora. Oh, rapaz, até que não apanhamos tanto. E ainda vencemos. Olha aí que diria, rapaz. Boa, time. Vamos empurrar esses loucos. Quem é que tá? Tá, o Jill chegou na fortaleza. Nada aconteceu. O Jill tá me decepcionando, rapaz. Você tá doido? Bárbara libertou a fortaleza. Agora vamos tretar com esse coisa aqui. E o Mr. Bean também vai tretar com esse coisa aqui. Agora esquece a fortaleza. Agora é com os loucos. Vamos limpar o mapa. Bora retro. Mete bronca. O time retorno tá em dia ainda, rapaz, tá pensando o quê? Esses time de goblins, eles são acháveis também ao longo dos mapas, né? Perdidos e tudo mais. Boa, time! O time retorno tá não decepcionando, vamos dizer assim, porque... Não, nada demais esses goblinzinhos, esses Garcia, o Tim Garcia. O Tim Garcia é bom, né? O Tim Garcia tem aqui. Nossa senhora, esse aqui arregou, né? Esse aqui não quer mais nada com a vida. Só foge, poxa. Bora. Bárbara e o Darner. Darner parece mais sobrenome que nome, mas tudo bem. Vou meter bronca neles. Meu time monstruoso tá indo bem até, né? Ai, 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 agora estamos tomando um ruimzinho. Ai, meu Deus do céu, mata alguém, pelo amor de Deus. E não morre. Já vou dar um pause aqui e usar um itemzinho. Porque, olha, vou te contar, gente, tá quase se indo, se assis. Vai. Aí. Bárbara vai usar um itemzinho. Item. Vamos recuperar bastante, né? Vamos usar esse health pack. Recupera geral. Boa. Time tá recuperado. Agora vamos. Opa, tem que sair. Aí. Despausei. Vai todo mundo pra cima do. Volta lá, Bento. Volta também. Aí a Emma já vai breakar campo. O Garcia ele vai acabar voltando. Ele vai acabar sendo. Voltando para Fortaleza, né? Daí vai sumir do mapa. Não podemos deixar isso acontecer. Temos que vencê-lo. Ganhar sua experiência, hora essa. Importante é ganhar sua experiência. Opa, aí sim. Opa, já. Nossa, coitado do time da Bárbara. Fez todo o serviço sujo. E o time do Bino já patrolou os dois primeiros. E agora vai levar o terceiro. Olha aí, vamos ajudar também, né, poxa vida. Aí, o problema é que a gente vai arrastar eles tão pra trás. Vai ficar difícil pra ele. O Iron pegou a experiência, meu samuraizinho também. Opa, olha ali, rapaz, o cara foi cair lá do lado da Leia. Pega, Leia, pega. Agora é a corrida, é o Mr. Bean. Ele vai pra cima dos outros lá também, rapaz. É suicídio. É suicídio!
Emma contra Fox. Mete bronca, Emma. Esse teu time aí é o time de confiança. Não podemos perder, rapaz. Eu conto com você. Aí, agora sobrou um goblinzinho. Esse goblinzinho não é nada demais. Show de bola, menos outro. Agora sobrou acho que dois times no campo, né? Se não me falha a memória e minha percepção mais que ativa. Target eliminado. Falta o Garcia. Cara, sem contar o principal, né? O Garcia e o Darner. Opa, opa, o retrô tá quase indo pra cima, rapaz. Não quero que eles lutem com o chefe boss principal ainda. Acho que dá pra levar eles nessa rodada. Bora, time. Time Bean, time do Mr. Bean. Ah, 1 e 3 de vida, sacanagem. 1 de vida, sério? Vai, Bárbara! Vai, Bárbara, você consegue! Ai, o cara regou, ele parou de caminhar. Ah, meu, achei que o Jill tá vindo atrás. Tô na corrida do. Tô na corrida pra matar os bonecos. Ah, agora sim, rapaz. Agora vamos levar. Olha. Um é certo, um já foi. Vamos tentar levar os outros agora. Ah, quer dizer, só falta errar os ataques e eu ainda por cima não fazer nada com esses. Ah, o cara tá 16 de vida. Achei que. Ah, começou a errar. O time do Jill é a vergonha da profissão. Time do Jill é a vergonha da profissão. Mas ganhou muito nível. Muito nível. Esse soldadinho aí rapidinho vai trocar de classe também. Poxa vida. Onde estamos? Ah, rapaz, vamos lá, Gil, de novo. É contigo. Dois goblins, 40 e 50. Tá de boa, tá de boa. É, não tá. Tá de boa, tá de boa. Se eles não ficarem errando, dá pra matar. Ah, tá. Ah, rapaz, achei que ia me decepcionar ainda por cima. Buenas. Agora vai. Onde estamos? Agora sobrou alguém? Vai dormir um soninho aí. Faltou o Darnold? Será como é que é o nome desse cara aí? Faltou só ele. Acho que é um boneco só, né? Faltou. Então, vamos finalizar ele e vamos pra cima. Um de vida, né? Um de vida, né? Um de vida. Então toma, e level up. Meu hipogrifo e meu dragãozinho. Ora essa. Agora sim. Agora não vou nem escolher muito. É todo mundo pra lá. É todo mundo pra Fortaleza. A Ema já tá mais perto. O Mr. Bean tá longe pra burro, a Leia também. O Jill vai pra lá, mas vai dormir. O Retro vai pra lá, mas vai dormir. Vou botar esse povo pra dormir. Primeiro dorme a Emma, que eu acho que é a mais cansada. Agora dorme o Retro. Agora dorme o Jill. Os outros logo vão dormir, então deixa quieto. Agora é a sessão nanando. Três dormindo aqui, esses três logo vão capotar. Logo vão dormir. Em alguns segundos, ó, começou a sessão nananeném. Três já estão dormindo. Não, quatro já estão dormindo. Duas mulheres caminhando, porque são insistentes, né? São cabeça dura.
Aí, ó. Um já acordou, ó. E o outro já foi dormir, ó. Agora vai ter aquela alternância. É, dormindo e acordando. Aí, ó. O retrô acordou, rapaz. Pensando o quê? Aí, ó. Agora a outra acordou também. Agora a outra vai dormir, quer ver? Eu disse que a outra vai dormir. A Lena vai dormir. A Emma tá vindo só pra cá, rapaz. A Emma vai para a construção, poxa vida. Quem chegou primeiro foi o Jill. É, o Jill não vai matar. Mas alguma coisa a gente consegue fazer. Eita pomba! Dois lanceiros, um cavaleirão e um Black Auger. Aí sim. Conversem um pouquinho, Jill. Você que é o converseiro do time. Ah, mal, você acha, se vendeu para o mal para nos derrotar? Aqui não tem essa treta aqui, rapaz. Aqui a gente chega e vai matando. Mas primeiro, ó, o líder tá lá atrás, ele tá bem protegido. Vamos tretar com os mais fortes, porque a gente vai tomar. Nossa senhora, uma bangornada daquele cara. O Jill perdeu metade da vida dele. Não, o Jill já era. É fuga. É fuga, rapaz, você tá doido? Já vou deixar o mouse pausado porque, rapaz do céu! O Jill praticamente foi eliminado. Jill, vamos recuperar sua vida, seu louco. Tomou a bangornada daquele cachorrão lá. Na verdade, que o time Jill é fraco, né? Não é só o Jill, o time Jill é fraco. Então, vai a Retro e vai a Emma que vocês que vão mandar, rapaz. Aí sim, mete bronca. Agora o time retrô. Esse aqui vai ser difícil, mas vamos focar no mais forte. Porque a gente ainda tem uma healer, né? A gente tem alguém pra dar um help. Pra dar um heal. Nossa, esse Black Auger dele tem muita defesa. Carambolas, ainda bem que ele defende. A gente tem um ataque para tomar ainda. Mas não tem por que tomar o ataque, né? Porque não, a gente não vai empurrar a unidade deles nem nada para trás. Então vamos vazar na capoeira e vamos de pouquinho em pouquinho tirando a vida desse ogrão. Que ele que é a treta, né? Ele que tá o problema. A Ema. O cara tá saindo da fortaleza? Ué? Eu nunca vi chefe saindo da fortaleza? Que estranho. Acho que se eu tomar a fortaleza dele, eu ganho. E tem coisa errada aí, rapaz. Tem coisa errada. Temos uma healer aqui também. Cara, meu soldado do meio tá mais forte do que o meu personagem principal. Ah, não. Esse monstrengo aí não pode ficar segurando, rapaz. Não pode ficar defendendo. Eu preciso que ele apanhe, rapaz. É o mais forte. Sorte que ainda estamos seguros. Tiramos já 68 só pontinho de vida. Aí, vamos dar aquela recuada básica, recuada estratégica. Acho que mais uma rodada a gente consegue tirar esse ogrão do. Esse ogrão da peleia. Ó, ele tá saindo da fortaleza. Eu sinceramente, eu nunca tinha visto isso. Bora. Vai lá, Jill. Jill, acho que o Jill vai pro saco, mas. Vamos tentar, né? Não tá morto quem peleia. Ah, esse time do Jill tá muito fraco. Vou ter que botar ele pra andar no mato. Dar uma treinadinha. Ah, sim, claro. Quem tá indo no mais forte, quem tá com mais vida agora, era o lanceiro, mas agora o ogro vai tomar um pau também, rapaz. Cara, é bugagem da minha mente. Eu nunca vi um líder de mapa, não sei como é que chama, né? Sair da fortaleza. Até porque estrategicamente não faz sentido. Porque. Ih, rapaz, essa aqui eu não vou conseguir levar. Porque ele recupera a vida ficando parado na fortaleza.
Eu vou ter que vazar na capoeira aqui, porque se ele der uma bangornada, meu soldadinho vai pro saco. Então vamos reativar nossas vidas e tudo mais. Vamos dar uma restabelecida. A gente compra ervas e tudo mais pra isso, né? Pra deixar o time vivo. Vamos economizar. Economizar pouco. Cadê o Jill? Vamos usar um itemzinho. Eu não lembro como é que tá o time do Jill. 90, 40. Não, vamos usar um bagulhete aqui também. Vamos usar o que recupera geral da galera. Que é muito mais fácil. E o time da Ema, ele tá longe. É, vamos combinar, ele tá longe. Mas ele é lutável ainda. 96. Tá bom, o time da Ema tá bom. Vamos mover na unidade. Vamos focar na unidade. Que é pra isso que a gente tá lutando com tanta gente. Ora essa. Bora, pra cima dele, Ju. Cara, eu quero levar. Eu quero levar essa. Esse ogrão aí, rapaz. Ele que é tinhoso. Vamos, tio, não desiste. O líder com certeza vai ser o último, né? Ele tá com. Ai, não acredito! Ah, não acredito que perdi meu samurai. Que saco! Não posso deixar ele virar zumbi. Samuraizinho, ele é um personagem bom. Ah, só que agora eu vou ficar um ano caminhando no mapa até chegar ali no bagulho. Maldito, tá vindo pra cima de mim. Eu tinha que chegar nessa fortaleza aqui, mas não vai dar tempo, rapaz. Vai, retro. Ah, não! Você morreu! Pegou o tô só me decepcionando. Ai, meu Deus, pelo menos o Jill não vai morrer. Seus bichos burros, foge daí de novo, foge daí. Ah, podia jogar o Jill pra longe, né? Ah, melhor pra jogar pro lado errado. Ah, não, que droga. Eu não consigo restabelecer ele. Ah, vou perder meu samurai. Não, não posso perder meu samurai. Cara, agora pelo menos eu consegui me dispersar. Não matando o líder tá bom ainda. Levamos o ogro. Levamos o lanceiro. Vamos levar o segundo lanceiro. Caramba, cara, eu não posso matar esse soldado, essa coisa, mano, deixa que eu dava de vida. Foge daí, seus loucos. Vamos pausar o mapa. O cara tá com 5 de vida. 5 de vida. Tá, vamos nos organizar. Como é que tá a situação? Tá. Leia. E vai dormir, Leia. Tu tá cansadinho. Ema. Vem pra cá. Retro. Vem pra cá. Jill. Vem pra cá. E vai pra lá. Mas vai pra lá. Ah, não. O cara vai pra cima do Jill. Jill, desce. Aí. Cara, eu nunca vi um chefe de cenário sair. Porque teoricamente ele é o último, cara. Não tem. Ah, ele vai pra cima dos meus bonecos, cara. Eu nunca vi disso. É suicida, é kamikaze, é. Sei lá, se tem outro nome. Ódio, deixa de ser burro, cara. Vai por aqui, mano.
Vou ter que breakar o cano. É a primeira vez que eu tô fugindo, cara. Eu tô fugindo pra não matar o cara. O cara tá com 5 de vida e tá vindo pra cima de mim. Volta, isso, volta pra tua fortaleza. Ah, rapaz, que susto. Jill. Caminha, desgraçado. Ah, que susto. Tá, fica aí. Fica aí. Rapaz, que cagaço. Achei que o cara ia matar. Vou ter que reviver meu samuraizinho. Ah, que alívio. Que alívio. Fica aí também. Tá, a Leia tá em dia também. Agora é esperar. Ah, Dio, não me assusta desse jeito. Nossa, o time todo desceu. Agora dá pra começar a subir de novo. Agora vamos subir, poxa vida. Ema. Agora o Dio tá chegando na fortaleza que tem a bruxinha. Primeiro que chegar, leva. Aí. Vamos lá, Jill. Vamos lá, bruxinho. Vamos rever meu samurai, rapaz. Não quero perder. Não precisa recuperar. Não precisa botar vida. O Jill vai ficar quietinho. Só revive o Conan. 360 pilas. Bora, é pra isso que eu ganho dinheiro. Beleza, vamos recuperá-lo. Show de bola. Agora vai. Beleza, fica aí, Dio, fica aí. Deixa eu ver como é que tá meus bonequinhos. Deixa eu ver de bonequinho, mais fácil. Tá, estão todos vivos. Como é que tá o time do Retro? Ah, o Retro acho que nem vai chegar, na verdade. Vai dormir. Boa, agora vai. Deixa o Ben e as mulheres trabalhar. Algum deles vai dormir, com certeza. Ah, o Bino só foi descansar, rapaz. Achei que o Bino já tava. Vou terminar. Ele agora. Ah, ele não tá mais com 5 de vida porque ele voltou pra fortaleza, né? Ele deve estar com um bocadinho mais de vida. Quem é que tá parado? É a Bárbara. Vai pra lá, Bárbara, tu também. Vamos lá que esse cara é meio que suicida mesmo? Vamos tretar e vamos acabar com ele. Ah, quem é que parou aí? Agora é a Ema. Ô, Ema. Não me decepciona, tu é meu carro-chefe. Já era, Mr. Bean chegou primeiro. Nossa, ele recuperou bastante. Sorte que ele é um só, né? Sem aquele ogrão, não fica tão tenso. Já é a vez que caiu a casa. Olha aí. Rapidinho caiu a casa. Vamos pegar todos os brindes que temos aqui. Vamos fazer o juntamento. Temos mais um mapa concluído, certo, pessoal? Vamos ver o que a gente ganhou. Será que de graça a gente não nega nada que a gente vai ganhando? Sun Manos, essa espada pro Retro é fundamental ao longo do jogo. Ela é muito boa. Agora vamos tretar com o cara aqui, né? Vamos conversar e ver qual é a situação. O general, estão falando sobre aqueles monstros, né? Já chega, Retro. On Earth are they? Da onde da Terra são eles? Não sei se criaturas são realmente ogros, né? Inferna, aura infernal.
Infernal Aura. Pessoal, oh, Infernal, é que nem nos animes. Oh, Aura Infernal. Aura Infernal, sim. Aura Infernal vem do, deve ser do mundo inferior, alguma coisa do tipo que eles estão chamando. O general, tá dizendo que o general fez o pacto. Fez o pacto, que nem a Xuxa. E veio os monstrão, rapaz. Isso aí tá apavorado, coitado. Ele é o chefe de um dos monstrão, mas não tava curtindo muito a situação. Olha aí. Ogros e tudo mais. Beleza. Estão pensativos agora como é que vai ficar a situação, né? Conversem, conversem, conversem. Agora vamos chegar... Ó, estamos habilitados para ir pro Alba. Mas, contudo, entretanto, porém, vamos finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido mais uma jogatina delas. Ogre Battle, Person of Lord Caliber. Mas, uma coisa que eu não posso me esquecer de fazer é... verificar a situação aqui dos meus bonequinhos. Primeiro eu quero equipar aquela espada no retro. A Samanos. Agora sim, eu perco o poder de mágico, né? Mas ganho poder de ataque. Será que eu consigo trocar alguém de classe aqui? Um fighter, ou pode virar cavaleiro ou samurai. Cara, eu vou transformar em cavaleirinho. O Parker vai virar cavaleiro. Eu gosto do cavaleiro. E será que o outro também pode? Se ele puder, eu vou transformar. Aê, ele vai até ver. O Gaston vai virar um samurai. Cada um vai virar um. Olha aí, rapaz. Agora sim tá ficando bacana. Quem mais eu posso trocar de classe? Ó, temos um Hawkman. Ah, temos praticamente um time feito ali. Tem esse soldadinho aqui, o Ricks. Será que o Ricks já é trocável? Ricks vai virar um cavaleiro. Não, é Ricks. Show de bola, rapaz. Não precisamos gastar nada ainda. Já sou um bonequinho, a Healer. E temos mais um soldadinho. Temos duas arqueiras. Ó, esse aqui vai virar um cavaleirinho também. Eu gosto dos cavaleirinhos. Principalmente a última forma dele. Porque ele vira tipo um cavaleiro real, alguma coisa do tipo assim. Boa, agora vamos ver nossas arqueirinhas, a Flaune. Ela só pode virar uma healer. Vou esperar mais um pouco. E a Jinne. A Jinne também, ela pode virar uma maga. A maga é interessante, vamos virar uma maguinha. Show. Tá feito o time, agora a gente tem o seguinte. A gente tem... três. Aqui eu posso montar um time inteiro com essa, com esse pessoalzinho aqui. Form e Unity. O time vai ser o Asnabel, o chefe. Ele vai ser o monstrão aqui do Paranauê. Ó, o Shumi, ele dá uma mordida ou duas. Eu vou deixar ele na frente. Teremos uma healer atrás do Asnabel. E um voador, o Drake. Drake, ele dá um strike só, né? Só daria dois strikes na frente. Mas ele não cabe. Vamos deixar ele dando um strike a menos. Os times estão montados. Próximo vídeo, quem sabe a gente faz uma montagem nova de times. Mas daí vai ficar para um próximo, certo? Espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado para quem assistiu até aqui, pessoal. Não deixe de se inscrever aqui no canal, no Aula de História da Web e no Braseiro. Já falei demais. E até a próxima.